dano da... Eu vou trocar, como é que eu vou pagar, cara? Rapariga! Essa cabeça aqui tem que ter... Ele vai trocar na outra. Ele vai voltar. Vai juntar as três e trocar nessa daqui, essa aqui. É, pá, o cara. Virou, pode ir lá olhar lá. Olha aqui. Vou olhar como é que tá aqui. Já correu pra trocar, vai botar a mão aqui. Ele falou comigo que trocar, nós se ajeitava. Tô achando que eu vou ser direto pra lá em cima. Mudar o quê? Lajeiro? Lajeiro. Mudar o quê? Lajeiro, vai pagar. É doido, Dodô, isso aqui é coisa séria, Dodô. Dodô, se o cara tá aqui, o cara viu as minhas fazendas. Viu a minha fazenda. A daqui, as duas daqui. Mas como é que... E aquela lá de... Serra Talhada. De Caruaru. Foi fiado. Tá gaguejando demais. É que ele tava tentando lembrar o nome. O homem teve tanta fazenda. Não. Ele mandou dar uma olhada. Virou, deu uma olhada, fica à vontade. Veja o cenário, como é que tá. Tem um menino lá trabalhando lá, mas pode ficar à vontade. Eu vou olhar. O que me... O que é? Agora já comprou. O que é? Já diga. Diga. A energia aqui deve ser bem caro. Boca aberta, aqui é teto. É energia solar. É solar. Ah, tá certo. Viu? É na sola, né? E aí, pai? Cara, caramelo. Já gostei. Gostou? Já gostei do ambiente. Olha a piscina. Já gostei do ambiente. Hotel Belvinho. Olha, espera o hotel. Eu não posso nem porra, aqui é mais chique. Aqui é o bar. Ei. É um bar, né? Ei. Já vi ele fazer um bom negócio. Olha. Já vi ele fazer um bom negócio. Pronto. Só faz mesmo. Pensa num negócio bom? Menino. Como é que pode? Não bota nem com você. Ei. Mas eu tô... Olha que luz, rapaz. Eu tô desconfiando. E que sai? Esse chifre todo aí. Não tem fôlego, não? Uma canoa, uma canoinha. Aí a canoinha bonitinha. Porteira fechada. Porteira fechada. Porteira fechada. Vamos ver. Agora eu quero ver como é que ele quer fazer comigo. Eu tenho que mudar, dar uma mudadazinha nisso aqui, né, patrão? Mensagem, então. Mensagem. O que vai é o rosto tá feio. Aos poucos, vamos torcer. Aos poucos a gente vai. Vamos torcer que ele troque. Deus, né? Dá pra ele dar a volta, né? Eita, geladeira bem abandonada. Olha a largura dessa geladeira. Tá meio sofrida, viu? E é interessante, aqui é um grito aqui da frente. Coisa. Menino, é chique. Olha, ele é chique, viu? Você tá vendo que não tem nada aí dentro, seu filho da mãe? Ei, mas é com tudo. Olha, tá meio que bagunçado aqui, tá? Ó. E é de luxo. Olha. Mas depois não ajeita. Cadê que fechou com tudo? Porteira fechada. Porteira fechada. Duarte. Eu quero ver como é que ele pula. Quem é pular? Quem é pular? E tu acaba lascado. Eu já dei um palito pra gente. Isso é dar choque. Dar choque. O peixe aqui mesmo, né? Quê? Aquele peixe ali, não parei. Aquele... Que peixe? Que peixe? Ninguém viu o peixe aqui. Que peixe? Que peixe? Tá começando, né? Quem viu o peixe aqui? Tá começando merda. Vou fechar o negócio aquele. Não sei pra que eu trouxe eles dois pra cá. Eu não sei pra que eu trouxe eles. Viu? Pois é, fica assim, não tem nada. Não tem nada. Dá uma olhada aí. Tem um caseiro ali. Como é que tá? Caseiro, né? Eu acho que é. Depois a gente perguntar o caseiro se ele comprou mesmo. Nós perguntar aí. É, naquela altura ali não dá pra pular, não. Vai começar a merda, né? Vai começar a merda. Ó, está, pega você com dança na piscina. Sapeca você aí dentro. Viu? Seu cara de rapariga. E aí, caramelo? Tá tomando um sozinho, né? Eu já aguento também. Eu vou botar até minha foto, olha. Parando com você mesmo. Faz com a garrafa de pitu da mão. É mesmo, com você mesmo. É tu mesmo, viu? Olha aí, eu tô matar muito doido. É Chico, viu? É quem? Chico. O camaleão. Chico?
Tem arara. Arara. É bom, viu? Aqui vai ser o meu cenário de gravação. Rapaz, patrão. Entendeu? Que coisa linda, rapaz. Olha. Um tucano, tucatu. Tucano. Eu sei que é tucano, só que é tucano. Tucano. Cutucano. Sabe o que é tucano? É, aquele que cutuca. É. Eu digo a você. Olha os ovinhos. Eita, rapaz. Um cara meio experiente. Mas aqui é muito chique, viu? Ei, eu tô... E aí? Opa. E aí, meu rei? Bom, tudo show de bola, viu, querido? Rapaz, aqui é chique demais. Tudo em ovo. Com certeza. Tem até hotel, olha. A gente vai entrar sem ódio, seu Zé. A gente tá comprando a fazenda, negociando. É porque ele não tá sabendo de nada, que o dono daqui é muito, tanta gente é muito rico, ele não vai tá falando nada pra empregado, não. Tem uma casinha de tapa. Oi, patrão, uma casa de tapa. Foi isso que me encantou aqui. Meu Deus. E foi isso que me encantou, meu dois sertão. Dois índios. Eu adoro casa de tapa. Eu também adoro. Ei, oh, mas ei, para de dizer tu. Aqui é o hotel. É o hotel, mas... Menino, agora... Chalé. Chalé. Chalé? O que peixe é chalé? Chalé é que vem da chaleira. E é? Da chaleira. Ah, rapaz. Chalé vem da chaleira. O curralzão do peixe é chifa. Na casa do bode ali, pô. Vai pra lá, casa de casa, olha. É. Como é que foi o negócio desse aí? Precisa. Olha o passarinhozinho. Ei, fez o quê, ué? Então, tá plantadeira. Uma planta corredeira. Uma corredeira. Que corredeira? Fazendo o quê? Uma corredeira de plantar coisa. Ah, olha, Dodô. Que coisinha bonitinha, Dodô. Mas, rapaz, olha. O que me encantou foi isso. Puta que pariu. Que coisa maravilhosa. Que show de bola. Olha, uma casa dessa é muito maravilhosa. Vai começar, é? Vai começar com sua passada, é? Vai começar, é? Oxi. De nada, não. Mas vai bater em tudo, tu. Olha como assim. Olha, olha que coisa boa, oh meu Deus. Olha. Só me lembro o tempo de menino. Fogão a lenha. Ah, olha, fogão a ferro. Ferro. A calvão. No tempo da tua. Já pensou largar um ferro dentro da tábua do teu queixo? Ave Maria. Ah. Lamparinha. Largando na nuca, será que machuca? Ah, um caldo de sangue já me Vixe Maria, Dudu. Ninguém pode nem chamar ele de bode. Porque vai começar a compensar, né? Coisa que a gente não pode. Eu tava dizendo, gente, cara. Eu calado, hein? Não sei pra que eu trouxe você. Cala a boca! Cala a boca, seu Bará! Eu não era pra nem trazer eles aqui. Aí sou cabeça burro, meu. E trouxe você pra vir aqui. Porque o senhor gosta de nós. Gosta de o que é isso, peste? Viu? A gente tá bem longe da minha casinha de taco. Pilando. Vem, mano. O patrão vai mandar cimentar. É que essa moto comprou também. Puta, ela é fechada, não pode pular, não. Aqui. Aqui é. Aqui é. Ó, até o louro tá aqui, ó. Até o louro. É. Olha, uma coisa boa. Tudo bom? Tem que ter chiqueiro, patrão. Chiqueiro não, curral. E aí, Lolinho? Lolinho, tudo bom, Lolinho? Vou encher isso aqui. Vou botar gado. Tudo. Se o cara fechar negócio com ele, se você não botar terra, já tá fechado. Não, não, botar terra, já tem muita terra, patrão. Já tá trocado. Já tem muita terra. Tomara, quando chega, tu não vai conversar, porque já não disse. Aí, patrão, já tem curral. Um rebono, nós chamamos de pato com bar. Tanto que você já deu água. Deu o quê? Agora, não vamos se meter na troca dele. É mesmo, se for com conversa, eu vou ficar calado. Vou ficar calado. E o bom, doutor, que não tem nem um chiqueiro, só tem curral. Ei, e o pior, ele vai mandar fazer aí. Gado, tanto é gado. Vai comprar pra botar dentro. Mas, rapaz... A corra tá mudando, doutor. A corra tá mudando, doutor. A corra tá mudando, doutor. Tá mudando mesmo, viu? Doutor. Rapaz. Eu gostei dessa... Dodô, eu dormi aqui nessa casinha, Dodô. Também vou. Dodô, eu dormi aqui na sala. Não, relaxa. Eu vou dormir na casa. Eu vou dormir lá. E vamos brigar pro mundo que eu vou dormir no restaurante. Lá. Eu vou dormir aqui. Fazer o quê? Pô, eu sou mais doido. Vamos brigar por quê? Por que vamos brigar? Porque eu te dormi, patrão. Oxi, agora por que, Deus? Aqui só... Vai ficar aqui no meu cenário, rapaz. Minha casinha. Ah, não é pra ninguém entrar, não? Não. Pois então vamos sair. Vai, calma. Vai. Devagar. Agora já corre. O bode não pode pular, não, que agora tudo é fechado. Mas, rapaz, vamos. Vamos começar. Viu?
Ei. Diga um bem, irmão. Desgraça. Eu tô achando. O quê? Eu tô achando que aqui não foi pagado. Hã? Aqui não foi pagado, não. Meu filho, ele vai trocar, doido. Trocar como aqui? Que... Trocar. Sabe o que é trocar, não? Trocar o boné no teu, ó. Aí quanto é que tu quer de volta? Fechou. Entendeu, Dodô? Entendi. É assim que vai fazer. Sim, Dodô. Tá bom. Viu? Me chama de bode, não, Dodô. É bode. Hã? É bode mesmo. É bode? É bode mesmo. Você não mereceu o like. Dá o like, se inscreve, entendeu? Compartilha. Segue Dodô e Índio no Instagram. Segue eu também no Instagram, pessoal, meus seguidores. Ai, agora que tá, dentro tá. Satanás, esses dois, vou matar esses dois, vou matar. Ai. Não mata não, pessoal. Mas... Ó, pessoal, ele fala isso aí porque ele tá com raiva. Porque a rabada lá onde ele tava comendo tinha muito pimenta. Rabada só presta com pimenta maravilha. Se inscreve no canal dele.